ไปเลยนอนหัวเอาวะโอเคยังไม่โอเคได้
Isso daí que tá na perna? Ela tava onde? Tava ali, pô. Eu não achei. Hã? Tava ali, ninguém foi, ó. E essa rapaz, tu foi me chamar, né, miserável? Pô, tira, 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 Mas isso é motobar, é bom pra botar fogo, né? Pra dar fogo. A polícia tá rodando. A polícia tá rodando. Tá rodando, tá rodando. Tu quer aprender nada de moto? É, porra, não sou eu aprender nada de moto. É uma moto dessa aí. Não, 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 Olha que é roubado, tem que estar fogo. Ah, não, tá fogo, eu vou com o dinheiro da peça. Olha que esse capacete, eu não achei esse capacete. Olha que aquela rua, não é minha cabeça não. Hein? Olha que aquela rua, aquela rua. E essa bota de quem? Essa é a minha. E tu deixou ali? Pô, eu esqueci minha cabeça. Eu emocionado, eu vou. Irritado. Bora, vamos lá, pra pegar as coisas. Pula aqui, ó. Deixa as coisas aí, depois a gente sai, né? É, a gente sai, né? É, vamos pedir lá pra cima agora. É, mas não vai me ensinar lá, não? Vou ensinar aqui agora. Eu não quero essa moto nem dar, você vai chegar de roubo. Levanta agora, vai. Vou levantar agora. Ai, que mano, teu teste com ela.
Como é que tu soltou a moto desse jeito? Eu tem que mutar, bestalhado. Eu tenho que mutar, não, mas eu não. Com a perna, né? Rapaz, uma porra, rapaz, foi você que derrubou a moto. Não, não, é o som. Eu pensei. Me dê, me leva aqui, irmão dela. É um som miserável, mano. É, o rio é só o corpo lá, aí é ruim o céu. Tu quer aprender de novo? Eu vou aprender, eu sou ruim. Mas eu não aprendi, eu não aprendi, eu não aprendi. Bota a linha. Eu não me entendendo. Hã? Cai em cima de uma beleza. Você pega aí. Vamos ver, olha o lado do rio. Vamos tirar lá na potência, olha aí. Puxa ela pra ele. Tem que apertar a embreagem, fone. Eu sou esse merda aqui, ó. Ô, bicho, tu já tem a boca mole. Machucou o quê? Hã? Tu já tem a boca mole, porra. Aí tu fica fazendo isso. Machucou os olhos, foi? Bateu no pau, amigo. Ó, arranhou. Ih, Maria, mostra aqui. Pelo os olhos, amor. Ah, agora tem que arranhar. Não, você já tem a boca torta, aí, pô, fica... Não, você fica fazendo esse relógio aí, pô. Tem que andar no carro. Não, porque aí eu vou mudar essa missão, sabe? Ó, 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 ó,